want you to ooh, pull me closer. I change my mind. Ooh. Para da melhor micropigmentadora aqui do Rio Grande do Sul, eu estou com a Joselaine Bruno, que é minha micropigmentadora, e quando a gente fala de verdade, não é, Jo? Sim. E isso é super, pra mim, assim, é muito, uma honra eu sempre poder indicar a Jo pra vocês, porque a Jo faz um trabalho maravilhoso e a gente sabe o quanto uma sobrancelha é importante, não é, Jo? Fundamental. Pra autoestima da gente, pra gente se olhar no espelho, se ver mais bonita, não é? Ela é uma moldura do rosto, não é? Faz toda a diferença uma sobrancelha bem desenhada. É como se a gente colocasse uma roupa especial. Que a pessoa, é, as amigas notam. Ai, que linda que tá essa sobrancelha. Só que a gente não precisa tirar roupa especial é? Depois. Porque é a gente tá sempre com ela. E é impressionante, assim, como a gente se sente melhor, não é, Jo? Porque tu te olha, a gente tá sempre igual. Tu toma o banho. Quem tá acostumado a usar um lapisinho na sobrancelha sabe o quanto é chato, o quanto é constrangedor quando tu vai numa piscina ou no outro dia quando tu acorda sem nada. É chato, né? Porque é às, muito vezes, às vezes a gente desenha de um jeito, outro claro. Dia não tá tão bem desenhado. Eu lá na estética, sempre aparece pessoas assim, já chegam com aquele lápis, uma sobrancelha redonda e uma quadrada. Então acontece, claro. Né? E é muito chato mesmo, todo dia passar lapisinho. Eu mesmo tenho um pouquinho pelo. Quando eu fiz a minha sobrancelha, eu fui postergando pra fazer, mas depois que eu fiz, eu disse, gente, olha como, né? Eu vendia pros outros e eu usava um lapisinho. Porque eu tinha medo de fazer em qualquer lugar. Então eu mesma fiz a minha. Que tá linda, diga-se de passagem. Eu mesma cuido da minha sobrancelha, então realmente eu sou prova disso, que é outra coisa. Tu já acorda claro. Com um olhar, parece que tu vai de uma festa, maquiada. Então. Não, é maravilhoso. E assim, ó, gente, não dói, pra quem pergunta. A gente não fica com aquela casca escura, que muito que muitos é o maior lugares, medo da gente. Tu sai lugares. Da micropigmentação, tu fica com aquelas duas manchas escuras. Com a Jo, isso não acontece, porque ela tem um método diferenciado. Ela usa produtos de primeiríssima linha. Aliás, Jo, eu quero saber qual é o pigmento que tu usa que é tão diferente, porque eu não tinha nenhum pigmento que pegava na minha pele. E a primeira micropigmentação que eu fiz que pegou foi a da Jo. Tu usa algum micropigmento especial ou... É, o pigmento que eu uso, gente, é da RB Colors. Tá? Inclusive, tá. Compro ali com a Dermosul, com a Sheila, porque é um pigmento difícil de achar. Dermosul, é na no Dermosul, centro? É no centro. Tá. O WhatsApp da Sheila tá aqui aparecendo, pode ligar pra ela. Vou aproveitar que tu tocou nesse assunto pra dizer que ela tá dando 15% de desconto nos equipamentos de pigmentação, de micropigmentação. Então liga, gente, que 15%. Então, ó, profissionais de plantão aqui. Ela me falou, ela disse, vão ter 15% de desconto. 15% e perfeito. Ainda ganha um presente especial lá da loja. Não, e além então... disso, a Jo é uma pessoa extremamente generosa, porque ela divide isso com a gente. Isso é muito bacana, é, né, Jo? Mas isso é a confiança que ela tem no trabalho dela, porque o teu método é infalível, não é? Jo, é me verdade. Diz uma coisa, e o que que hoje eu vou querer alguma coisa para minhas telespectadoras? Porque eu acho que entrada de verão, a gente tem que entrar a primavera já com a sobrancelhinha feita, não é? É verdade. O que, então... que a Jo pode dar para elas? Então, assim, um presente muito especial, tá? Para as 10 primeiras que ligarem, gente, para as 10 primeiras, R$100 de desconto. Tudo isso? R$100 de desconto, liga lá, R$100. E parcela igual, tá. E vamos fazer a sobrancelha. Não tem desculpa, gente. Vai fazer a sobrancelha que vocês vão ver que vai fazer muita diferença. Muita diferença. A gente nem... tendo um lift. A gente nem que seja avaliação, porque na avaliação eu vou desenhar, eu vou pintar, eu vou alinhar, valorizar o máximo o seu olhar. E você só vai fazer... se aprovar. Se gostar. Exatamente. E se não gostar, daí não paga nada. Não paga nada, com certeza. Então, ó... agora, ligar agora pra ser uma das 10, né, Jo? É verdade, pode Jo, ligar. Mais uma coisinha. Eu sei que a nossa cosmetóloga, a Cris, que a Jo falou na semana passada, que é quem cuida da pele da Jo, que vamos combinar, né, gente? Tá linda, ela é maravilhosa. Ela mandou um presentinho pras nossas telespectadoras, não é? 10 peelings de diamante. 10 peelings de presente. De presente. De presente. Só ligar. Só ligar, ó, pro número que tá aqui. Então, assim, liga pra Jo, marca micropigmentação, liga correndo pra... liga pra Cris, que é presente. Já ganha um peeling de diamante. Tem melhor, não, né? Hoje é um dia do presente. Dia do cliente atrasado. É verdade. Gente, então liga agora, não espere nada. E pode ligar agora, que é domingo, faça a sua agenda e garante seu lugar, ó, no top 10.